at the end of days. The first sign shall appear in the heavens. Justice shall fall upon the world of men. The armies of light and shadow will clash across the fields of eternity. We should be getting you home. But there's still work to be done. If these translations are correct, the powers of hell could already be on the move. The world must be told of the coming darkness. You do believe me, don't you, Leah? It has begun. Leave it, Uncle. It's not important. Galeras aí na área mais uma vez, trazendo o meu primeiro tutorial de Diablo 3, como eu havia comentado com vocês durante as minhas transmissões, e espero que vocês tenham curtido a abertura oficial de Diablo. Vou falar um pouquinho da lore durante os tutoriais também. Na verdade, isso aqui eu vou contar pra vocês, é o meu terceiro tutorial de Diablo. Eu fiz já um de Bárbaro e um de Caçador de Demônios, só que eu comi bola e esqueci de ativar a opção no Fraps para gravar o volume do meu microfone. Então eu tô tendo que fazer tudo de novo. Tudo de novo. Mas não tem problema, isso aqui vai ficar melhor ainda do que os dois primeiros. Bom, galera, acabei de entrar no Diablo. Essa aqui é a primeira tela que vem a mim, mostrando as 5 raças possíveis, que são Bárbaro, Caçador de Demônios, Monge, Feiticeiro e Mago, né? Mostrar a opção feminina, essa aqui é a masculina do Bárbaro, a feminina é essa daqui. Demon Hunter, feminino. Caçador de Demônios, masculino. Monge, masculino. Monge, feminino. Feiticeira, feminina. Feiticeiro, Mago e Maga. É isso aí, galera, eu vou começar pelo Bárbaro. Bárbaro, homem, é lógico. O Bárbaro, dizendo aqui na descrição dele, ele usa ataques físicos, né? Muito interessante o Bárbaro, já tive experiência de jogar com ele. Ele é muito agressivo e ele usa a fúria, né, para atacar vários inimigos ao mesmo tempo. Ele é muito bom para batalhas corpo a corpo, e a fúria é o seu modo de recuperar energia, de atacar e etc, etc. O nome dele não podia ser outro: Zain, o Bárbaro, o Guerreiro. Vamos lá. Essa daqui é a segunda tela de apresentação de Diablo 3. É uma tela já bastante importante. Tava fechando a porta ali, desculpem. Só baixar um pouquinho o som, que eu acho que eu pus um pouco alto. Baixar um pouquinho só. Aqui. Essa aqui é a primeira tela, onde você vê seu personagem
sem nada, você pode clicar nele para ver alguns achievements, depois a gente mostra isso daqui, e você tem o seu banner, né? Esse banner é usado para você, quando você for jogar em grupo, a pessoa clica aqui no banner que você criar, você pode configurar ele depois. Isso eu vou mostrar no tutorial avançado, como é que funciona esse tipo de coisa, mas esse banner você usa e as pessoas podem ser teleportadas até você. Bom, chega de falar, vamos jogar, vocês já conhecem o meu estilo, e a gente vai começar com o tutorial bárbaro iniciante, vamos lá. This place reeks of death. The fallen star is near. Bom, nós estamos em New Tristan. Pra quem não conhece a história de Diablo, eu vou aproveitar pra falar um pouquinho da lore também. Falar um pouquinho do jogo. Eu tô jogando tudo no máximo, então essa daqui é a melhor qualidade de imagem que tem no Diablo Beta, por enquanto. Nossa senhora. Vocês viram essa porrada? Eu tenho que até tomar cuidado pra ver se não vai travar o computadorzinho. Ou nada do tipo. Como vocês podem ver, o gráfico tá bem sombrio. O pessoal tava reclamando disso. Se o gráfico estaria sombrio o suficiente ou não. Mas, aparentemente, está bem sombrio. Eu já vou jogando já. Nossa senhora, já vou jogando os zumbis lá pra casa do chapéu. Estamos chegando em New Tristan. A primeira parte defensiva já tá aqui. Já começa a pegar o meu gold, porque eu sou um bárbaro mercenário. I seek the fallen star. E vamos lá. It fell on the old cathedral. There was only one survivor, Leah. You should speak with her. Captain Rumford, more dead are coming. We can't open the gates until we drive them back. Aparentemente temos a primeira quest aqui, impedir esses zumbis aqui capetosos de encher o saco. Vamos descer o cacete neles. Never seen anyone fight like that before. Guards, open the gates. Eu também nunca vi ninguém lutar assim. Você viu pra onde foi parar os zumbis? Graças à minha primeira magia, Bash. Bash gera fúria. Ele gera fúria. Dá 145% de dano da arma, mais 20% de chance de atacar os inimigos longe, como a gente já viu. Como vocês viram no começo do jogo, o bárbaro Zain pergunta da Falling Star, da Estrela Caída. A Estrela Caída é justamente aquele meteoro que cai no começo do jogo, naquela apresentação do Diablo, que acerta justamente a Catedral de Old Tristan, que era onde estava o nosso amigo Caim e a nossa amiga Lia. Nosso amigo falando que é o fim do mundo, né? Sempre tem um cara que fala que é o fim do mundo no Diablo, mas Zain está aqui. Tá tudo bem agora. Bom, vamos lá. Essa daqui é a primeira grande mudança do Diablo, né? O Diablo, no Diablo 2, a gente tinha árvores pra escolher. E dentro dessas árvores, a gente não conseguia mais mudar as magias uma vez que escolhesse. No Diablo 3, não é mais assim. No Diablo 3, você tem as árvores ainda. Ela tem uma quantidade de magias um pouco diferente. E você pode ir mudando elas conforme o seu gosto. Por enquanto eu tenho só o Bash, mas no nível 4 eu já prendo o Cleave, no 6 o Leap e no 8 o Ground Stomp. Isso se eu for escolher magias geradoras de fúria. Eu tenho magias que gastam fúria e magias situacionais, que são magias para aqueles momentos mais complicados que você tem que usar uma magia. Então basicamente as de bárbaro são uma para gerar fúria, uma para usar e uma para quando você tiver uma emergência. Isso aqui mostra que eu vou poder ter até 6 magias ao mesmo tempo. Então no futuro eu posso ter, faz conta, Bash, Cleave, posso ter Martelo dos Anciões, posso ter Revenge e Wrath of the Berserk. Como eu vou traduzir isso aqui? Bom, Chamada dos Anciões, vai. Chamada dos Anciões. Então eu poderia ter 6 magias aqui ao mesmo tempo, escolher 5 delas aqui e mais uma aqui e mais o ataque normal se eu quiser. Então abriu muita quantidade de estratégia esse modo, além de ficar bem mais legal, porque antes no Diablo, se você errasse qualquer coisinha, você tinha que refazer o personagem, porque pra você voltar a sua tree só fazendo outro personagem.
Temos o velho baú. Nada de muito novo. Opa, uma poção aqui. Ah, as poções tiveram uma mudança muito tensa, galera. Antigamente você tava morrendo, você ia lá, pá, pá, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Só nas poções instantâneas se curava, sobrevivia. Agora não. Agora você tem 30 segundos de cooldown. Então, por isso que existe a necessidade de skills... cadê? Opa. De skills situacionais, como a gente viu aqui no Bárbaro. Todas as classes têm alguma magia nesse tipo de proteção ou de armadilha, alguma coisa assim. Então o Bárbaro também tem situacionais. Então por isso que é tão importante, porque as poções agora não são tão roubadas como eram antigamente. A gente segue aqui. Deixa eu só mudar. Deixa eu voltar aqui, peraí. Não, isso aqui acho que dá pra mudar, né? Então você pode escolher a magia, clica com o botão direito, escolhe a magia aqui e ela fica no botão 1. Então, isso é bem, bem padrão de Diablo. O sistema do Shift também segura. Se você quiser só bater sem andar, você também consegue. Bom, essa daqui é a Lia. Ela é a sobrinha do Deckard Cain. Eu sempre falo o nome dele errado. Deckard Cain. Então, ela sobrevive e ela começa a explicar... Ela começa a explicar pra você o que vocês têm que fazer. This is killing business. Ganhei mais uma skillzinha aqui, vamos ver o que é. Ganhei, na verdade, duas opções. Eu posso ir para o Martelo dos Anciãos ou posso ir para o Grito Amedrontador, vamos dizer assim, desafiador. Não é desafiador, mas vamos por esse. Então, mas eu quero o Martelo dos Anciões. Então, agora eu tenho uma magia pra gerar Rage e uma magia pra gastar Rage. The dead will overwhelm us Rage não, all, Fúria, desculpa. Unless something is done. I will send them back to their graves. Thank you. Opa. Deixa eu fechar aqui que falhou. Pera aí, galera. Mouse. Bom, tive uma falha técnica aqui, mas já voltei. Então, como eu dizia, ganhei uma magia pra gastar a fúria, uma magia pra gastar a fúria e uma pra gerar. Vamos lá, a nossa missão é falar com o Capitão Rudenfor, que está nos portões de Nova Tristan. I promised Marco I'd protect him, and now he's dead. Galera reclamando que proteção. Prometeu salvar um amigo e não conseguiu cumprir. Vamos lá. How can I help fight the risen dead? I admire your courage, but Captain Dalton and the militia were slaughtered by those things. Only I survived. Your warriors will be avenged. Well, I have seen you fight. Strike at the wretched mothers and their queen. They're the ones vomiting out these horrors. They're attacking the barricades. Bom, a gente tem que matar as Mother Skins que estão gerando esses zumbis. Então vamos lá. Nossa. Martelo do Ancião nela. Morre. O que é isso? Peguei um item. A gente já vai ver aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa interessante. O que, que é? Peguei uma luva. Então já vamos começar a equipar. E peguei uma wand, eu não posso usar. I, Deckard Cain, have spent many years traveling and writing about the strange creatures in our world. But the sight of the wretched mothers still haunts me. They are the remnants of Queen Acilla's slaughtered handmaidens who were twisted by foul magic. Now they feast upon cadavers and regurgitate them as newly formed, risen dead. Sai daqui. Bom, a gente tá procurando aquelas Mother... Wrecked Mothers que criam esses zumbis. Vamos procurando aqui. E vamos ter que matar a principal delas que tá dentro das ruínas. Então vamos procurando. Tem alguma coisa ali, ó. Ah, opa. Opa, dei um bloco aqui sem querer na cagada. Tchau. Tchau. More Fury. More Fury. Pegando aqui o gold, um escudinho, vamos ver se é melhor esse escudo. 7, não, meu é melhor, é igual, fica aí. Lembrando que o Bárbaro pode usar uma arma e escudo, duas armas de uma mão,
ou pode usar uma arma de duas mãos, hein? Olha aí. Nossa. Vocês viram aquilo? Opa, tem alguma coisa aqui. Opa, tem mais uma bicheta aqui. Cadê ela? Morre. Vamos ver se tem mais alguma pra cá. Nossa. I need fury. Poção. Falar um pouquinho pra vocês enquanto isso da lore, enquanto a gente procura. Acho que pra cá não vai ter mais nada, não. Enquanto a gente procura a Wexed Mothers. Vamos lá. É, a lore do Diablo, galera, é baseada no céu e inferno. Durante centenas de milhares de anos, existiu uma briga entre os seres do céu e os seres do inferno. As criaturas do céu e do inferno. É, essa briga perdura até os dias de hoje. Eles estão brigando neste momento para ver quem tem quem consegue suprimir o outro. Então, como essa é uma batalha de muitos anos, muitos séculos, alguns demônios, criaturas do inferno, lógico, e alguns anjos começaram a ficar um pouco, não diria entediado, mas revoltados com essa falta de decisão por parte da batalha. Então teve um demônio e um anjo que se juntaram e falaram assim: ah, esse negócio aqui não vai pra frente, não, não vai dar muito certo, nunca vai acabar essa batalha. Vamos criar um lugar que seja protegido e que a briga não chegue até lá. E assim foi, se eu não me engano, não lembro se é Andariel, ou eu não lembro exatamente o nome dos dois personagens. Então, um demônio e um anjo se juntam e criam... Opa! Você quer um martelo aqui. Vamos chamar de terra. Criam a terra. Então, a terra, ela era... Opa, ganhei até uma magia nova aqui. A terra é protegida do inferno e protegida do céu. Protegida como? Ela tem dois tipos de proteção. A primeira proteção é a proteção do não conhecimento. Então, os seres do inferno e os seres do céu não conhecem, não sabem que existia essa região da terra. A segunda proteção era uma pedra chamada Worldstone. A Worldstone foi criada... Só um comentário adicional. Agora a gente pode destruir todo o cenário. O que aconteceu com esse tesouro? Os demônios ordenam isso? Mais fúria. Ai, caralho. Olha aqui, invadiu. Not enough fury. Opa. Cara, os bichinhos têm mais inteligência que eu. Corre. Voltando, então, como eu havia dito, esse novo lugar é um lugar protegido pelo não... Como os anjos não sabem que ele existe e os demônios também não sabem que ele existe. E existiu uma pedra chamada Worldstone que foi criada caso algum demônio ou algum anjo viesse pra cá e tentasse alguma coisa. O tempo começa a passar, a vida começa a se desenvolver aqui e começa a ter o pessoal... Começam a surgir os primeiros humanos, né? Os primeiros humanos que são meio que uma forma híbrida, vai, entre anjos e demônios. Os humanos nascem com uma característica peculiar.
Os humanos têm uma característica peculiar. Eles podem escolher se eles querem, se eles pendem, se eles escolhem o inferno ou o céu. Essa é a grande diferença deles. Bom, mas basicamente, enquanto isso foi acontecendo, a briga, enquanto os humanos se desenvolviam, aprendiam, os demônios, vamos chamar assim, os demônios, e os anjos continuaram brigando, brigando e brigando e brigando e brigando e brigando e brigando e brigando. Só que aí, por algum modo que eu não lembro como é que é, os demônios ficam sabendo da existência desse lugar, desse santuário, né? Desse santuário, vamos chamar santuário. Acho que é até o nome correto, santuário. Então, espera aí que eu matava já. Opa, cheguei no waypoint. Os demônios ficam sabendo desta região, deste santuário. E aí, o inferno é basicamente formado por sete demônios, né? Cada demônio tem a sua habilidade ou o seu codinome, a sua grande força, né? Nós temos três demônios maiores, que são o Baal, o Mephisto e o Diablo. Eu não lembro exatamente o que é cada um deles. Bom, eu sei que acho que um é da inveja, um é do não sei o quê. Eu sei que o Diablo é o do terror. Bom, então o Diablo fica sabendo que existe esse santuário e ele pensa assim: tô aqui lutando há milhares de anos e não consigo vencer os anjos. Então o que eu vou fazer? Eu quero invadir esse santuário e vou transformar esses seres em meus servos, né? Vou desequilibrar a luta e vou transformá-los em meus servos. Bom, então a gente continua aqui. Deixa eu só falar um pouquinho da magia. Bom, galera, eu ganhei duas magias pra gastar. Uma é o Threading Shout, que faz... Vamos falar um pouquinho do Martelo dos Anciões. Ele faz aquele martelo, aquela animação que dá 180% de dano baseado na arma e tem 15% de chance de ser um crítico. Nós temos o Threading Shout, que reduz o dano que os inimigos dão por 50% em 15 segundos, é muito bom também. E temos a Fúria de Batalha, que faz o Bárbaro entrar em Fúria, em Rage, né? E aumenta o dano em 20% e o ataque crítico por 4% por 30 segundos. Por enquanto eu vou ficar com o Bash e vou ficar com o Martelo dos Anciões, porque eu gosto mais e como eu só posso ter duas magias simultâneas, eu vou usar essas duas. Ela não vai desistir da ideia de resgatar seu pai. Nor should she. I will help her find him. Terminei a primeira questão. Come, primeira quest. Search for your uncle. We'll need to open the cathedral first. The guards locked it up before they were ambushed. Rumford told me they fought their way back to Adria's hut. The key must still be there. Então, basicamente, eu matei aquelas Mother's Wicks, parei a produção de zumbis, e agora eu vou começar a salvar o Derkine Kane. A Lia, a sobrinha dele, fala que existe uma chave Adria dentro... Adria was my mother, but I don't know much about her. She died when I was very young. I was raised by Uncle Deckard. What of your father? I'm told he was a great warrior who was lost when Tristram fell to the demons. Bom, então nós vamos tentar salvar o Derkine Kane, que foi sugado pela Fallen Star, pela estrela caída, e durante como a gente viu lá na animação. Então a gente começa a andar com a Lia, com a sobrinha dele. Ela comenta da Adria. A Adria, se não me engano, era uma feiticeira do Diablo 2, que a gente vê ela, acho que no ato 1 ou no ato 5, não tô lembrando qual das duas que é. E ela era muito poderosa, acho que é do ato 1 mesmo. Uma maga roxa, não tenho certeza se é ela mesmo, mas eu vou confirmar depois. Ou é a do ato 5.
Então, a gente vai procurar dentro do esconderijo dela pra ver se a gente acha a chave da catedral. Ixi, errei. Not enough fury. I need fury. Not enough fury. Opa. Consegui, comecei a pegar algumas coisas aqui. Here's the key and my mother's journal. What I've seen of it is disturbing. I want to know more about her, but that can wait. We need to save Uncle Deckard first. I will go. Stay here and learn what you can. Thank you. Aiden came to me last night. I suspected what was lurking within his troubled heart. I consoled him as best I could. Regardless, wherever he's headed, hell will surely follow in his wake. The shadows close in on Tristram once again. But like Aiden, I'll be gone before they fall. Bom, então a Lia ficou para descobrir mais alguma coisa sobre a mãe dela. E eu vou buscar o Zotain lá na catedral. I need fury. Deixa eu ver meus itens aqui. Posso pôr mais um machado? Deixa eu ver. Um escudo de 2. 6. Uma faca, uma espadinha. Opa, um chest. Esse aqui não dá pra usar, só é um soco inglês, vamos dizer assim. Pra monge. Não sei se mudou. Tiro o meu escudo. Vamos tirar o escudo pra vocês verem como é que é. Bom. Agora tenho duas armas. Consigo atacar mais rápido, só que apanho mais também. Tem que tomar mais cuidado. Lembrando que o Bárbaro é o Bárbaro do Diablo 2, hein, galera? Por isso que ele tá velho agora, então ele é o Bárbaro do Diablo 2. Então, se assim como eu, você jogou com o Bárbaro do Diablo 2, ele está de volta, imorrível. Ixi Maria. Ficou tenso. Ah, sai daqui, rapaz. Essa música não me assusta. Catedral, hein? Not enough fury. Nossa senhora, olha isso. Tristram Cathedral. The fallen star lies within. Deixa eu só ver se tem mais alguma coisinha por aqui. Aparentemente não. Então vamos entrar na catedral. Bom, aqui foi justamente aquele lugar onde começa a animação, cai a Fallen Star e o Ken aparentemente é sugado e a Lia começa a correr aqui bem feliz e volta para a cidade. Então vamos pular lá dentro. Estamos no primeiro nível da catedral. Deixa eu ver aqui, não posso colher nenhuma magia nova ainda. Existem algumas magias passivas que você ganha com level 10, 20 e 30 respectivamente. Por enquanto estou bem longe delas. A Fallen Star fez um buracão. Fez um buracaço aqui dentro. Foi descendo, derrubando tudo. O que será que tinha nessa Fallen Star, hein? Opa! Vocês viram a animação do coisa? Passei rápido, vocês nem sei se vocês viram. Eu cliquei ali numa maçaneta, caiu o catedral. Catedral não, a candelabro. Candelabro não, como é que chama isso? Sei lá, o lustre. Caiu em cima dos bichos. Eu ganhei uma vantagem aí. Vamos ver aqui. Venham. Not enough fury. Nossa. I need aid. Nossa senhora. É aquilo que eu falei pra vocês. Tem que tomar cuidado. More fury. Não. I need fury. Volta. Tem que
tomar bastante cuidado, porque quando eu joguei e fiz o primeiro tutorial lá que eu fiz e não gravei o som, eu morri umas duas, três vezes, o que é realmente complicado. Às vezes você fica preso, não consegue, é cercado, não consegue usar poção, é meio complicado, tem que tomar cuidado. Procurando aqui alguma coisa. Opa. Destruindo o cenário com o bom bárbaro. Ah, esse goblin aqui lembra aquele goblin do... aquele joguinho de mecha, como é que chamava? Como é que chama? Agora me deu um branco, é. My name is Lactanum, and I am cursed. Once the captain of King Leoric's army, I lived only to honor my land and my king. No man has a greater love for his king. Even as I drove my blade through his dark and corrupted heart. Bom, é Golden Axe, se não me engano. Aquele mapa Golden Axe que nos intervalos do jogo você ficava correndo atrás de um duende, você ia tentar bater nele, ele ia dropando item. Aqui no Diablo tem isso agora também. Tem um elfo que faz mais ou menos isso. Um elfo não, um ser encantado. Então tem que sempre que achar ele, matar ele antes que ele fuja, ele dá um monte de item. Muito interessante. Destruindo o cenário. Então, deixa eu ver. Tô falando tanta coisa ao mesmo tempo, galera. Espero que vocês estejam acompanhando aí. Opa, deu uma rollback aqui. Achamos a passagem, mas vamos dar uma explorada a mais. More fury. Not enough fury. Ai, carai. Bom, já achei uma passagem aqui, mas vamos dar mais uma mandada aqui, porque é sempre bom pegar algum item. Agora o personagem já anda, já corre automaticamente, não tem mais aquela barra de estamina. Oba. Vamos ver aqui, ganhei mais alguma coisa. Uma luva igual. Um porrete. Uma luva um pouquinho melhor também. De escuro ainda tô igual. Não tem mais aquela opção de escolher uma arma um ou outro, né? Que você usava com W, eu acho. Você trocava as coisas. Eu acho que não tem mais jeito de fazer isso. More Fury. Podia ter usado esse cenário para destruir os bichos. Vocês podem ver, o jogo tá bem sangrento. Nada aqui. I need fury.
jogo tá bem sangrento, tá muito legal. Tem os achievements também, isso que aparece. É, tem aquelas auras, tá vendo? Essa aqui eu ganho 25% de experiência a mais por um minuto ou dois. Vamos ver quanto que é aqui. Só que se eu bato o máximo de bicho, o máximo que eu puder. Pra eu ganhar aumentar minha experiência vencida. Quanto tempo é? 2 minutos. Deixa eu trocar rapidinho. Mais um. It was Lazarus. Of that I am certain. He alone had the king's ear and whispered dark and evil magics into it, instilling the notion of an imminent attack by Westmarch. Afraid to speak against the Archbishop, the councillors nodded their empty heads in agreement. Not enough fury. Ganhei mais uma magia, Ignore Pain. Magia muito legal, saem uns escudos em volta do bárbaro. E aí ele toma menos dano. Lembro bastante o Shield Wall de Guerreiro no WoW. Mas por enquanto, lembra, a gente só pode trocar magia quando chegar naquele totem de trocar skill. Então por enquanto eu sigo aqui com as minhas magias. Not enough fury. Bom, deixa eu voltar um pouquinho pra lore, enquanto a gente vai limpando aqui. Como eu dizia pra vocês, o Diablo ficou sabendo desse santuário e quer usar humanos como arma pra vencer a guerra contra o céu. Então, ele tem um problema, porque ele não consegue vir fácil pro santuário, ele precisa, como eu disse, as pessoas podem escolher se querem ir pro lado dele ou não. E ele começa uma série de tentativas para trazer os humanos pro lado dele. Mas ele percebe que não dá certo. Conversar, subornar, esse tipo de coisa até funciona, mas não funciona tão bem. Aí o que ele descobre? Ele descobre que o ser humano é muito suscetível ao terror. Então opa! Foul minions, stay back! Back! May this wedge hold! The Skeleton King? The power of the Fallen Star awakened me, and soon all will suffer as I have suffered. Gods, bring me his bones! Vamos salvar o Dekin, vamos salvar o Dekin. Kane, I will save you. Back to your grave. I need fury. More fury. X1, vem. Not enough fury. More fury. Morre, invadiu. Toma. Vamos falar com quem? Oh, thank you. But why did you risk yourself for me? I have need of your knowledge, Deckard Cain. Leah will be happy that you live. Oh, it is wonderful to hear that Leah is well. I fear the worst. I learned of this secret passage through old maps I found. I need fury. Bom, então vamos voltar pra lá, salvamos o
o Decarne Ken. Vamos falar com a Lia e com ele. We must discuss the fallen star. Follow me to Tristram. Uncle, you're alive. Thanks to you and your friend here. Time is running short. What can you tell me of the fallen star? Not much, I'm afraid, though the prophecy of the end days surely points to it as a sign that the end has begun. Please, Uncle, not more of your stories. All that matters now is that you're back. Então vamos lá, o nosso amigo Zain, o Bárbaro, quer saber mais sobre a Fallen Stars, mas o Ken não sabe dizer muita coisa. E ele diz que para ele é o começo do fim. The Skeleton King was once our beloved lord, Leoric. He was driven mad by Diablo's evil. He lost both of his sons and his very soul before he was finally defeated. Now it seems he's risen to plague this land once again. A sad tale, but I seek the fallen star, and he stands in my way. The key to defeating him lies in his old crown. Seek out our blacksmith, Heydrig. He knows of its whereabouts. Bom, então como eu dizia, voltando pro lore, o Diablo começa várias... ele percebe que o melhor modo é o terror. Então ele começa... o terror começa a ganhar alguns adeptos e tal. E ele... começa a chamar a atenção, né? Os heróis começam a chamar a atenção. Ele consegue trazer... ele consegue... começa a chamar muita atenção. Os humanos começam a perceber que tem algo errado. E aí... começa a primeira grande briga contra o Diablo. O Diablo acaba perdendo... It's my wife. She's locked in the cellar like all those who've been bitten. I'm to put them all down. But how? It is regret. Thank you. Ele acaba perdendo e é aprisionado naquela pedra Wardstones, que eu falei pra vocês. Quando isso ocorre, eles também conseguem pegar o Mephisto e conseguem pegar o Baal também, que são aqueles outros dois demônios que eu falei pra vocês. Olha que legal isso aqui. Estou preso. Ah. Conseguem pegar um... deixa eu usar uma poção aqui. Não tô precisando, mas vou usar. Vamos usar porque não custa nada. Eles pegam o Mephisto e o Baal e separam eles nas pedras e espalham cada um em um lugar do mundo. O Diablo tinha uma ordem de guerreiros que captura o Diablo e que esconde ele no seu templo, né? Eles cavam lá nas catacumbas, enterram a pedra do Diablo e deixam lá escondido sem avisar ninguém, que são, se não me engano, os Oradrins. Então, os Oradrins são as pessoas que sabem da existência do Diablo e de onde ele estava. Só que aí, o tempo passa, muitos Oradrins morrem, tal, vai virando lenda, e o único que sobra é o Decarne Ken, por isso que ele sabe tanta coisa. Então, ele se não me engano, ele é o último... Opa! More fury. My friends, I'm sorry. This must be done. Forgive me. Heydrig, help me. I need fury. Morre. Bom, então o Decarne Ken é o único que sobra. Mas o que acontece com esse tempo? A pedra ficou escondida e foi construída a catedral em cima do lugar onde ficava a pedra, do antigo templo dos templários.
começa a surgir a cidade de Tristan. Muitos anos passam. I'm in your debt. My name is Hedrig Amon. Hedrig, I can help find his tomb in a cemetery in the Weeping Hollow. And if you see my fool apprentice out there, tell him to get back to town. E com o tempo, o diabo começa a meio que sair da pedra através do sonho. Ele entra no sonho dos cidadãos que moram na cidade de Tristan e começa a sair. Só que ele começa a procurar alguém que ele pudesse dominar e pudesse voltar, sair se libertar por completo e tirar os irmãos dele das pedras também. E there's a big pack coming this time. Stand your ground. Tirar os irmãos dele das pedras também. That's the last of them. E the bridge is clear. Finalmente dominar o santuário, dominar o mundo, pegar tudo que ele precisa e vencer a batalha contra o céu. Então ele tenta, ele procura muita gente através do sonho e aí ele descobre o rei Leoric. O rei Leoric foi o primeiro rei, ele unificou todos os povos, era um rei justo, um rei muito admirado e que o pessoal amava ele e tal. Então o que acontece? Ele começa a tentar dominar o rei Leoric, só que aí ele não consegue, isso o rei Leoric sem perceber, isso através do sonho, tá? Então não consegue dominar. Então o que ele faz? Ele vai no arquebispo do Leoric. O arquebispo. É o arquebispo? Não sei nem que tradução isso aqui. Vamos chamar de bispo. Vai no bispo do Leoric. O bispo começa a ser corrompido pelo diabo. Então o diabo consegue corromper o arquebispo. Faz ele vir nas catedrais abandonadas, na parte inferior. E lá ele começa a possuir o arquebispo. Só que o arquebispo não era forte o suficiente quanto ele queria. Então ele acaba usando o arquebispo só como uma muleta, né? Vai usando o arquebispo. Opa! Vai usando. Deixa eu só voltar aqui, galera, porque eu quero pegar uma skill antes de sair. Então o arquebispo começa a fazer os planos do diabo e tal. Só que, ele, na verdade, ele quer o Leoric, né? Ele quer o Leoric de qualquer jeito, é uma pessoa que ele sabe que tem já a confiança do povo. Então, pra ele conseguir a meta dele, que era dominar o santuário, era mais fácil. Ele tenta, não consegue, até que ele tem uma ideia. Ele tem uma ideia de não pegar o próprio Leoric, né? Pegar o filho do Leoric. Então, o filho do Leoric é jovem, ele começa a fazer. Found some interesting things on my latest dig. You should take a look. Tá ruim esse mercadão. O mercado só tem coisa velha. O que é isso? Ó, uma máscara voodoo. Pena que eu não posso usar. Só feiticeiro. From the east shall come a monarch whose rule begins. Eu ia fazer alguma coisa, pegar a skill. Bom, eu ganhei o que? Cleave. Vamos mudar um pouquinho o cleave. E ganhei o leap. Leap, cleave, duas magias para gerar rage. Ignore pain. Deixa eu falar um pouquinho então. Cleave bate em arco, dando 115% de dano e acertando vários inimigos de uma vez só. E o leap é o pulo, que quando cai acerta o inimigo e gera fúria também. E o ignore pain é uma magia situacional, como eu disse, parece o shield wall de warrior e diminui o dano tomado em 65% durante 5 segundos. Então esse aqui eu tenho que ter. Agora eu vou ver, vou ficar com o quê? Com o leap e com o coisa. Vai, pra gente mudar um pouquinho. Apesar de ser duas magias duas magias de gerar rage, que eu não gosto muito, eu acho melhor ter meio que uma de cada. Mas vamos pôr pra gente, pra galera acompanhar. Afinal, isso aqui é um tutorial iniciante. Deixa eu ver aqui. Acho que vou vender algumas coisas também. Opa, tem um cinto aqui. Não, por enquanto eu não vou vender não, porque depois eu tenho que mostrar um negócio pra vocês. Então, como eu dizia, ele começa a pegar o filho do Leoric, né? Vai amedrontando o garoto durante um tempo. E do nada, enquanto isso o bispo vai manipulando também o Leoric, vai manipulando os exércitos, vai jogando a favor do diabo. Então, um dia,
o filho do Leoric some, né? Quando o filho do Leoric some, o Leoric começa a ficar doido. Ele começa a ficar muito perturbado. Ele tava tendo aqueles sonhos já do Diablo há um bom tempo. Começa a ter frases do arcebispo também falando que tinha alguma coisa errada. Que o filho dele sumiu ainda. Opa. Então começa a ficar muito complicado pro Leoric. Nossa. Então esse aqui é o Clive. Sai pra lá. Ele foi o Leap. Como eu disse pra vocês, são duas magias pra gerar Rage, então não é bom ter as duas ao mesmo tempo. Mas vamos já treinar as duas pra gente poder dar uma olhada em tudo de bárbaro. Então, começa assim, o Rei Leoric vai ficando cada vez mais doido. O seu exército... hold down, hein? Hold down de quanto tempo? 10 segundos. O Leoric vai ficando cada vez mais doido, os exércitos vão percebendo. E finalmente aparece uma pessoa chamada Larazan, alguma coisa assim. This must be the blacksmith's apprentice. Adric should be told of his fate. Still recharging. Not ready yet. Still recharging. Racional. Ai, ai, ai. Die. 21, hein? Sai pra lá. Ufa. Até esqueci o que eu tava falando. O Leoric. Então aparece um guerreiro do próprio exército dele chamado Laranzanz, alguma coisa assim. Não sei se consigo ver o jornal. Consigo aqui. Cadê o nome dele? Landanans. Então ele começa a perceber que o Leoric tá estranho. E ele tenta descobrir o que é. Então ele começa a ir atrás. Do Diablo. O Diablo puxa todo mundo pra catedral. Quando eles chegam na catedral, começa a briga do que a gente chama de Diablo 1. Começa a briga. Os guerreiros basicamente conseguem derrotar o Diablo na... Carai. Ufa. Então eles vão lá, o Rei Leoric morre. E o Diablo, que estava possuindo o filho do Rei Leoric, teoricamente morre também. Só que antes de morrer, o Diablo vai pro corpo de um guerreiro. Né, pro corpo do herói, né, que a gente chama. O herói fala pro Ken que ele aguenta o fardo de segurar o Diablo dentro dele e fica mais ou menos nesse. Esse é o modo que eles encontram de derrotar o Diablo. Ready.
back to hell, dog. Bom, então aí é mais ou menos isso, galera. Não se prendam tanto assim na lore. Eu tenho que dar mais uma estudada. Mas basicamente o grosso do Diablo até o Diablo 1 é mais ou menos isso. Bom, o Diablo é novamente... Ele fica preso mais uma vez dentro de uma pessoa. O Leoric acaba morrendo. E o tempo passa... com as pessoas achando que o terror tinha acabado. Bom, então o tempo passa, vários anos passam, mas aí o guerreiro, o herói, né, começa a sucumbir também ao terror do Diablo, né? Ele achou que ia conseguir manter o Diablo dentro dele, mas não. Então a gente começa aí mais ou menos a história do Diablo 2. Começam a acontecer alguns eventos estranhos. O Diablo domina o herói e ele começa a finalmente correr atrás de libertar os seus irmãos das pedras, né? Das Soul Stones. Então, o Diablo começa a correr atrás dos irmãos e começa a liberar. Primeiro ele libera o Mephisto e o Baal. Mephisto e Baal. Só que aí os jogadores... será que eu consigo pular aqui? Opa! Para de bicho. O Diablo começa a libertar os irmãos. E aí começa a história do Diablo 2, com os guerreiros mais uma vez atrás do Diablo. Aí eles enfrentam a Andariel, enfrentam o nome do primeiro demônio. Enfrentam o Duriel, enfrentam o próprio Mephisto, enfrentam o próprio Diablo, enfrentam o próprio Baal. Então aí termina o Diablo 2 com a destruição, se não me engano, da Worldstone. Nesse meio tempo, galera, os anjos ficam sabendo também que existe esse santuário, tá? Então eles começam a ajudar os terranos, vamos chamar assim, para que eles não sucumbam aos poderes do inferno. Então, aquela proteção que havia My pack is full. I'm carrying too much. Vixe. Lotou. Uma calça, uma bota. Aqui, uma club um pouquinho melhor. Opa, essa aqui é melhor também. Um chest um pouco melhor também. Uma calça um pouco melhor também. Então vamos voltar lá.
trocar um pouco de magia aqui. Preciso de uma magia pra gastar. Tirar o Leap, que a gente já viu. Vou pôr Martelo do Ancião. Porque eu gostei dessa magia. Os gritos são gritos normais, tá? Deixa eu só pôr o grito pra vocês verem. Não é nada... É grito bem básico, de bárbaro, né? Fury. Oh, shit. Deixa eu ver se eu acho algum bicho aqui. I need fury. Ó, o grito. Esse aqui é pra diminuir o dano dos monstros. E tem o grito que dá mais dano também, que aumenta o dano do bárbaro. Blacksmith, your apprentice is dead. Fool boy. Hope for the worst and you will not be disappointed. Thank you for the news. O inventório tá praticamente full. Não queria vender antes de mostrar um negócio pra vocês, mas... acho que eu não vou ter muita escolha, não. Então, aparentemente, como eu havia dito... Each of my items is very special to me, but I suppose I can sell you one or two things if I must. Vender primeiro... Não, esse aqui não. Vender as coisas que são cinza. Vocês já vão entender por quê. Cinza, cinza... Bom, por enquanto tá bom. Acho que não deve demorar muito. Então, aí o mundo fica mais um tempo bem, entre aspas. Not enough fury. More fury. Até que chega a Falling Star, que, mais uma vez... chama a atenção do nosso amigo Bárbaro Zain. E aí basicamente começa a história do Diablo 3. A Falling Stars cai na catedral, que foi o primeiro lugar onde o Diablo ficou aprisionado. Os heróis são forçados a voltar a Old Tristan. E quando a gente entrou, como vocês viram, a gente encontra o Leoric esqueleto. Então o que aconteceu? O Leoric acordou, o Skeleton King, né, ele foi renascido pelo Diablo como Skeleton King, acho que no Diablo 1 mesmo, como Skeleton King, e aí ele tá de volta agora no Diablo 3. Agora dá pra ter duas Blessing ao mesmo tempo, isso é bem interessante. Então a gente tá procurando sobre a Falling Stars, que foi aquele meteoro que caiu. Ai, caralho. E estamos atrás do Skeleton King, do Leoric renascido. Pra gente derrotar o Leoric, só tem uma forma, que é achando a coroa dele, reconstruindo a coroa e colocando na cabeça dele, e aí sim ele fica vulnerável pra morrer. Pra desaparecer, né? Porque ele já tá morto. Então é isso que a gente tá fazendo nesse momento. A gente tá procurando o altar do bispo pra achar a coroa do Leoric. A gente fez uma missão ali de matar a esposa do Blacksmith, do ferreiro, porque ele pede isso pra gente antes dele nos ajudar. E olha aqui, ó. Lady Durham. Grave robbers have defiled my tomb. Now my husband writhes in torment because I do not rest at his side. Return my bones
so that we may rest in peace. Vixe, isso é novo, hein, galera. Quando eu joguei da outra vez, eu não achei isso, não. Vixe. Bom, por sorte eu já achei que essa cripta aqui onde eu tô não é onde tá a coroa. Mas vamos limpar ela um pouquinho mais, que eu quero pegar mais level pra mostrar mais skill pra vocês. Como eu dizia. Opa. Então é isso. A gente está atrás da coroa do Leoric para recraftar ela, para retrabalhar nela e depois colocar nele e depois finalizar ele para poder continuar a busca pela Fallen Star, porque o Leoric está impedindo isso. Por isso que a gente precisa matar o Leoric. O Leoric não, o Skeleton King, né, na verdade. Mais alguma coisa? Aqui, beleza. Acho que pra baixo também não tem mais nada, não. É só aquilo lá. Então vamos sair dessa tumba, porque aqui não é. Vou dar um close aqui pra vocês verem como é que tá o meu bárbaro. Vamos procurar na outra tumba pra ver se tá lá a coroa. Tem que procurar. Chanceler... Ah, tá, já completando. Beleza. Bom, aproveitar para falar algumas coisas técnicas. Então agora que a gente deu uma falada bem por cima, muito por cima do que é a lore, eu pretendo em todos os meus tutoriais falar um pouquinho mais da lore, dar uma melhorada. Tem muito detalhe que eu passei batido, vou ler melhor a lore, até porque é meio, não é tão fácil achar a lore, talvez não esteja 100% correto também o que eu disse. Mas não é tão fácil achar a lore do Diablo. Mas tenho certeza que já deu pra ajudar muita gente, que muita gente não sabia, não tinha a menor ideia do que era a história do Diablo. Uma mudança importante no jogo é que agora a gente não escolhe mais pra onde vão os atributos, tá? Antes a gente escolhia onde queria pôr ataque, precisão, defesa, vitalidade, a gente escolhia. No Diablo 3 não dá mais pra escolher. Então a Blizzard... Nossa, peraí. Aqui é melhor.
I'm carrying too much. Opa, essa aqui é boa, hein? Magic Sword. Mais um de dois Holy Damage. Pronto. Tem Cold Damage esse meu club. Entendi muito bem o que, ele falou. A Blizzard faz isso até pra facilitar um pouco o jogo, era muito complicado, às vezes você errava um negocinho de nada e acaba estragando todo o seu personagem, também serve pra você não... pra balancear um pouco o jogo também, o pessoal às vezes estudava, montava uns personagens muito estranhos e agora fica um pouco mais setado, é bom pro jogador ruim, pro jogador novo, pro jogador experiente não faz muita diferença não, talvez diminua um pouco algumas... coisas bizarras, algumas os personagens bizarros que apareciam no Diablo 2, talvez até por isso a Blizzard tenha setado, além de mostrar, evitar problemas também de pessoas que fizeram o personagem errado, etc, etc, etc. Vocês viram aqui? Deixa eu ver se tem mais alguma mudança interessante que eu lembre agora. Eu quero mostrar bastante coisa ainda, mas ainda não chegou no momento. Ué. Acho que eu fui pro lado errado. Como eu ia falando aqui, nós temos o ataque, que... como é que eu tenho que ficar clicando, né? Que aumenta todo o dano que você dá, a precisão que é pra você acertar crítico e a chance de acertar os seus ataques. Nós temos a defesa, que é um atributo de base também. E temos a vitalidade, que é a parte de vida. A defesa diminui a quantidade de dano que você toma. Ainda existem aqueles... aquela parte do... atributos referentes à resistência, então nós temos resistência a raio, a fogo, a gelo, a veneno e qual que é esse aqui? Arcane, magia arcana. Caramba, me perdi aqui, galera, peraí. Ah, aqui. Então ainda existem esses atributos, então quer dizer que nos níveis... deixa eu só falar um pouquinho dos níveis. No momento eu tô no nível normal, então é o nível mais básico do jogo. A Blizzard no beta liberou só o nível normal, o ato 1, não liberou muita coisa não. Mas pra pegar os erros mais grotescos mesmo, mas dar uma refinada no balanceamento pelo menos até agora. Vixe. Nossa, quase me acertou. Sai daí. I need fury. Sai daqui. My pack is full. I can't pick up anything else. Cheio de coisa aqui. Precisava ter vendido alguma coisa. Mas eu sou cabeça dura e não quis vender. I'm overburdened. Tirar um escudo, pegar outro. Tirar, não sei o que é isso aqui. Supply and Sense.
É isso aqui que eu não posso usar. Aqui, supply essence. Isso aqui é muito importante, depois eu falo pra vocês como funciona. My pack is full. Oh shit. Até esqueci o que eu tava falando, galera. Tava falando dos atributos, né? Então tem os atributos de resistência ainda. Ah, tava falando dos levels. Então, aqui tá a coroa, hein? Então chegamos na coroa, vamos lá. A coroa do Leoric. Não tô conseguindo pegar por algum motivo, que eu não faço a menor ideia. Será que bugou alguma coisa? Será que é porque eu não tenho espaço na bag? Ah, caiu minha conexão. Probleminhas técnicos. Deixa onde eu tô. Ali foi quando eu entrei, então a gente voltou um pouquinho. E agora tem um bicho mais difícil. Opa. Agora sim. Tava achando que tava fácil demais chegar naquela coroa. Então, voltando ao que eu dizia, a gente está no level normal, que é o primeiro level que a Blizzard disponibiliza. E é um level que não explora tanto, assim, a gente já viu que explora um pouquinho. Ah, esse problema da resistência. Quem já jogou Diablo sabe que são normalmente três levels. O level normal, depois quando você termina o jogo você vai pro level Nightmare, Pesadelo. Depois você vai pro level Hell, Inferno. Entretanto, no Diablo 3... nós temos ainda um quarto level que vai ser o Inferno. Então eu não quero nem imaginar o dano que os bichos vão dar no level Inferno. Vamos lá, pegar a coroa, vamos ver o que vai acontecer. Morre. I can't pick up anything else. Opa, um anel. Um cinto. Não, acho que eu não vou pegar não. Um javelin. I'm overburdened. Bom, não vou pegar o javelin não. Já peguei a coroa. Peguei, agora peguei. Nada sobrevive. Peguei a coroa, vamos falar então com o ferreiro de novo. You found the crown. Truth be told, I didn't think you'd make it back alive. Ah, it needs repair. Should be no problem. It's good to work again. There. New as the day it was placed upon the Black King's head. I need something more than making spades to occupy my mind. I want my life to mean something. Then follow me and hone your skills. There is deadly work to be done and I will need your arms. Opa. Então agora sim, finalmente, vou poder...
falar mais um pouquinho, tava segurando pra não falar muito disso aqui, mas agora sim consegui fazer a quest. Então vamos lá. Como eu terminei de falar, vão existir 4 levels e cada um deles vai ser mais difícil que o outro, terminando no inferno, que eu não quero nem imaginar como que vai ser. Vamos ver. Então o que aconteceu agora? Agora eu virei um aprendiz de ferreiro. Então o que quer dizer? Quer dizer que eu posso craftar meus próprios itens, né? Pela primeira vez a gente vai poder craftar os próprios itens de um modo um pouquinho diferente. Então o que eu ganhei aqui? Eu ganhei o Nephalem Cub, que é o cubo Nephalem, que eu jogo os meus materiais aqui que eu tiver dentro do cubo, ele destrói os itens e me gera material. E ganhei a Stone of Recall, que eu uso como se fosse uma Hearthstone do WoW para você voltar para a cidade caso você queira e esteja longe de um waypoint. Então vamos começar a jogar as coisas aqui, tem que jogar com bastante cuidado para você não jogar suas coisas boas aqui. Opa lá, se você bobeia um pouquinho, você pode jogar um item melhor do que o seu lá. Então tem que tomar muito cuidado. Então a gente vai jogando os itens aqui, vai ganhando material, como vocês podem ver aqui, o material e aqui. São os dois principais materiais que a gente tem. Então é isso, vendi, tô cheio de material, 30 aqui desse, 9 desse, e tenho 6 páginas de treinamento. As páginas de treinamento caem quando a gente mata algum boss ou alguma uma criatura um pouco mais forte, então ela dá habilidades pra gente desenvolver uma das nossas habilidades, que pode ser blacksmith, ferreiro, artes místicas ou craftador de pedras, eu esqueci o nome dessa profissão, joalheiro, vamos chamar assim, joalheiro. Então eu vou usar aqui, vou ganhar. A cada 5 páginas você forma um livro. E a cada livro você consegue você consegue aumentar um pouquinho a sua skill. Então vamos ver, a gente pode forjar uma arma, forjar equipamento, forjar uma arma, reparar o item, ou pode treinar. Então vamos forjar alguma coisa. Bracelete, eu não tenho um bracelete ainda. Level 6, vou craftar isso aqui, porque vai ser bom pra mim. O que é isso aqui? Um chest também, level 7, posso craftar, vou craftar também, que é melhor que o meu. E a luva, que também é melhor que a minha, muito melhor por sinal, vou craftar também. Só que, ué, por que isso aqui tá fechado? Ah, esse aqui precisa de level 8, craftei na hora errada. Vamos ver na parte de armas, eu posso craftar um arco, uma faquinha, um soco inglês ou uma arma de uma mão. Ou posso craftar uma arma de duas mãos. Só que é level 8, né? Eu já vou poder usar então. Então deixa eu craftar a arma de duas mãos pra gente ver. Aqui, tá fechado ainda. Sobrou ainda um pouquinho de material. E eu vou treinar. Deixa eu ver aqui. Ah, não posso treinar ainda. Deixa eu jogar esse aqui. Esse aqui aqui. Esse aqui eu coiso. Ganhei um material, consigo treinar um pouquinho mais. Treinei um pouquinho mais. Vamos ver se abriu alguma coisa. Não, por enquanto ainda não. Então eu vou só matar alguns bichos e aí já vou poder usar. Deixa eu mudar aqui também. Ainda não posso usar minha arma de duas mãos, nem a minha luva, porque ainda não tenho level. Aqui. Então vamos lá. Deixa eu ver se na parte de skills eu ganhei alguma coisa. Eu acho que não também. Então o Diablo agora ficou um jogo bem dinâmico. Você pode craftar os... Ah, ganhei esse aqui, ó. Então vamos tirar o Hammer of Ancient e vamos jogar o Throw Weapon, que é arremessar a arma. A gente recuperou a coroa e retrabalhamos ela. At last. With it, you can unlock the sealed door in the room where you rescued me and enter the royal crypts. When you find the skeleton king, I will crush him and find the... Opa. Tô dando uns runbacks aqui.
Então vamos lá. Eu recuperei a... a coroa, dei o reforjo e agora com a coroa eu posso passar por esse portão. E o Mickey vai me levar para a cripta do rei. Criptas reais. Página de treinamento para evoluir minhas skills. Not enough fury. Deixa eu só equipar isso aqui. A luva e a duas mãos. Eu queria ver se conseguia pôr aquela outra skill pra gente ver. Eu vou voltar rapidinho, galera. Vou usar essa aqui pra gente aproveitar e já ver como é que é. Troco a magia e a gente já volta pra porrada. O que vai fazer? Trocar a magia aqui. Tirar o cleave e pôr o ground stomp pra gente ver como é que é. Coloquei também a arma duas mãos. Ela é um pouquinho melhor só do que a minha one hand, então eu acho que se bobear, apesar que ela tem mais 20 de ataque e dá mais coisa pra mim. Então vamos ver como é que vai ser. Rindo da minha cara, vai. Essa magia aqui é boa pra dar um stun, pra alguma coisa mais situacional. Acho que eu vou ter que trocar de novo, galera. Essa magia pra bater aqui, ela é... não dá pra usar toda hora. E o Heroic Troll também é caro. Opa, peguei mais um anel. Uma calça. Forever live in anguish. My last attempt to honor my king. As we laid him to rest in the jail of Jesus, he manifested as a hideous skeletal demon. Zorash and my other knights fought you once, but I fought on. I need fury. Smile on me.
Need more time. Need more time. Será que Troll é muito bom, hein? Vai procurando aqui. A gente vai limpando tudo. Vai vendo as skills. É bem interessante Ground Stomp. Apesar que ele podia ter um cooldown talvez um pouquinho menor, por ser uma magia que gera rage. Talvez ele fosse melhor como uma magia que gaste rage ao invés de uma magia que gere rage. Fúria. Vocês podem ver, existem vários achievements no jogo, como matar muito mais monstros, porrada mais forte. Tem um monte de achievements pra fazer, então quem gosta de achievement pode ficar tranquilo que o jogo tá recheado deles, como a Blizzard tem feito nos seus jogos ultimamente. Cursed by my once beloved evil gnawed at my bone. Cannot risk putting my beloved Tristram in danger should I fail to contain that which tears at me. I must venture down into the land to die alone. Need more time.
para a catedral nível 3. Deixa eu mudar um pouco. Vixe, tem uma pá de item aqui. Mais um anel. Scroll of Companion. Falar pra vocês o que é isso também. Como é que se eu voltar, eu vou ter que correr tudo isso de novo, né? Acho que eu vou andar mais um pouco aqui. Vamos assim mesmo. Maintain your incantation. Ave Magistros. Ave Registras. Ave Liodastas. Your magic is... I am free! Still recharging. Now, back to my mission. Salvamos um brother aqui. Who are you? You will know soon enough. Help me find my gear. I will reward you well. Tell me, what brought you to this infernal place? I come to vanquish the Skeleton King. As do I. Então já achamos um brother. Vamos ver. Ele diz, ele não se identifica. Fala que veio aqui para matar também o Esqueleto King. E a gente vai procurar agora o equipamento dele para ver o que ele precisa fazer aqui dentro. Drag me past this glowing pit. What made it? I am here to find out. A gente ainda fica indo, descendo level após level na catedral e ainda não achou o que down this way. There are my weapons. A Fallen Scar. Tentaram me impedir, mas não conseguiram. I am Cormac, warrior of the Templar Order. If it is the Skeleton King you seek, then you will have to fight your way past Jondar. There is no reason we should hunt alone. I know a Templar can be trusted. Together we fight. Então, achei um Templar, um guerreiro Templário. Vamos mudar um pouquinho isso aqui. Vamos mexer no Ground Stomp mais uma vez. Vamos pôr o Cleave. Weapon Troll, achei muito bom. Então vamos ficar assim e vamos pra... Deixa eu desencantar. Deixa eu ver aqui. 2, equipe... é bom, 9. Caos. Arco. Nada que eu possa usar aqui. Sete ponto um fraco, 25. Oba, um elmo. Um elmo, luva, anel, deixa aí. Isso aqui vende também. Também vende. 9.2. Então eu vou pôr esse de 14 e esse aqui de 9.2. Ah, esse aqui é uma two-hand, então joga fora. Então 9.2, esse aqui pode... Não... Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra craftar aqui. Ah, agora eu tenho um elmo também, se eu quiser. Luvas. Luvas, eu já tinha feito a luva? Não. Estranho, esse daqui é um pouquinho mais forte do que o meu. Será que é porque eu aprendi? Eu acho que à medida que você aprende aqui, galera, mais forte fica os itens. Deixa eu ver se a Flamberry mudou alguma coisa. Não. Deixa eu ver. Chive. Tem essa daqui de 11.2. Não vou fazer outra arma, não. O elmo é bem melhor, então vamos fazer o elmo. Vamos lá. Aqui deixa eu pôr o Cleave. Throw weapon, tudo bem, ignore pain. Beleza, estamos prontos para a batalha.
Vamos ver o que o nosso amigo Templário precisa fazer aqui dentro. Vamos atrás do Skeleton King, do Leoric. Ah, isso aqui, Companion Pet, é uma criaturazinha que você sumona e ela pega o ouro pra você. Então você não precisa mais ficar pegando o ouro, como vocês vão ver aqui. É como se fosse um petzinho do WoW. Só que ele pega o ouro, então não precisa ficar correndo atrás do ouro, uma coisa menos pra gente ficar clicando. Black magic bars our way. Olha lá, ele pega tudo, viu? But the will of a Templar is stronger. Vixe. Destruiu a rampa aqui. You were a Templar, Jonzar. How could you succumb to this? Or you, the conqueror. Not enough fury. Please forgive me. My vision was clouded by the Coven's evil magic. Betrayal can never be forgiven. Bicho. Traidor nunca pode ser perdoado, é isso aí. Fica a dica. Thank you for your aid. I will go with you on your hunt for the Skeleton King. But there is one condition. If we find the sacred tomes of my order, they are mine. Agreed. Then onwards we go to fight the Skeleton King. Então beleza. Arrumei o que parece ser um mercenário, um amigo. É, pra batalhar comigo. Então vamos ver o que ele tem. Ele tem uma relíquia. Ele tem uma arma, tem dois anéis, um amuleto e um escudo. Ele tem algumas skills também. A gente pode escolher entre ele me curar ou ele dar taunt. Então como eu já sou um bárbaro, eu quero que ele me cure. A arma dele, deixa eu ver aqui, não. O que ele pode usar daqui? Calça aqui é melhor que a minha. Two hand, acho não que ele não usa. Possible. Não possible. Então vou pôr só o anel. Depois a gente procura um escudo. Um escudo, uma arma pro brother. Ou alguns anéis. Passando carreta.
Heroic Troll é muito bruto, o Apple Troll. Not enough fury. More fury. Procurando aqui no mapa. Achando de procurar as criptas reais. I will not be denied. Oba. Não, companion. Continua na busca, ver se acha a entrada da cripta. Por enquanto nada. Aparentemente não tá aqui, hein? Não tá aqui, eu tenho que voltar. Deixa eu ver se peguei alguma arma interessante pro carinha. É uma mão, né, que ele pode usar. Opa, mais uma calça aqui. Não, por enquanto não. Try to count how many we've killed, but I've lost track. Tentou contar quantos que a gente matou, mas perdeu a conta já. Não se preocupe, tem um achievement que mostra quantos monstros você matou. Mais uma magia rende. Quem quiser saber, atualmente eu tô com 328 de MS. Então tá bem tranquilo. A latência, o servidor teste aqui do Diablo 3.
difícil achar. Lembrando que no Diablo os mapas são gerados aleatórios, então se a gente jogar de novo por alguma região que a gente não explorou, ela pode ser resetada. Isso é bem interessante, deixa o jogo bem dinâmico. Desculpem. Carambola, tá difícil achar isso aqui, hein? Are you ever afraid in battle? True warriors overcome their fear. We are both blessed then. My faith armors me against fear. Ó. Deixar o carinha trabalhar. Tem nada aqui. Nossa, que é isso? Cadê meu Buketos, guide my hand. Buketos. Não tá aqui também. Tá difícil achar essa entrada, hein? Achamos, mas deixa eu só passar aqui, já que eu dei uma volta no mapa inteiro. Custa dar uma olhada, vai que tem alguma coisa, né? Nossa. You wilt against my blow. Então vamos lá, achamos as criptas reais, vamos descer. Agora a gente tem que achar a cripta do esqueleto rei. Isso me lembra aquele escorpião rei, lembra aquele filme escorpião rei? O ratinho pegou um negócio ali.
efeito, né, galera? A gente vai batendo. Os negócios mesmo destruídos vão se movendo, ó. Ó. Muito louco isso aqui, hein? We have just arrived in Tristram. And as you can say, I'm dismayed. This place is a backwater filled with serfs and a recent broken down monastery, hardly fit for the king of Honduras. I cannot fathom why Lazarus was so intent on this becoming our new seat of power. O Leoric acaba de mostrar pra gente que ele também. Aquela parte que eu falei que ele chega em Tristram pra ver o que, que é o poder escondido, então ele comenta isso aí. E depois eles vão descobrir que é o diabo. A fetid, pallid malaise has fallen over the manor we now call home. Young Albrecht seems to be enjoying himself in our new home, however. Even with his brother Aiden off to become a warrior. Perhaps I am simply suffering from an imbalance of humor. You dare to bring the warmth of life into my tomb? We shall put you down, Hellspawn! Destruímos os pilares. Tudo aqui. Opa! Chegamos nas criptas, hein? Chegamos nas criptas. Vai ter que entrar na cripta do esqueleto rei, já abri ali sem querer. Agora o bicho vai pegar, deixa eu só ver se tem mais alguma coisa aqui. Tem alguma arma pro meu amigo? Opa, a Two Hands aqui também. Não, tem um anelzinho aqui. Experiência ganha por monstro. Isso aqui é melhor. Vou dar esse anel aqui. This will aid me. Cara, infelizmente não tem nenhum escudo nem nenhuma arminha. Vamos lá. You will never defeat me! You were defeated the moment you surrendered to Magnus.
você perdeu no momento que surrendeu. Surrendeu não, que arregou, que sucumbiu aos poderes da loucura. Vadiu, fechou na minha cara. Vamos lá, agora é a hora da porrada. Porrada final do que parece ser o ato. Vamos pra cima do Leoric. Zain neles. Vamos que vamos, agora o bicho vai pegar. Limpar aqui antes, né? Sempre bom ter espaço. Fica a dica, sempre tem espaço pra correr no Diablo. Você nunca sabe o que vem pela frente. Enche a sua rage e vamos lá. Curou ali, não sei se vocês perceberam. Morre. Proclaimed Leoric King of Condurus many years ago. He ruled well until Diablo's influence drove him mad, and the loyal knight Lac-Danon was forced to slay him. Afterward, Diablo himself raised Leoric from the dead as the Skeleton King, until the monarch's son, Aiden, vanquished him. Bom, então o Ken explica justamente o que eu estava falando. Leoric foi corrompido. O guerreiro principal dele, esqueci o nome, eu sempre esqueci o nome, Landarazan, alguma coisa assim. Cadê? Como faz para escolher os jornais? Landalanan mata o Leoric. O Diablo volta, ressuscita ele como esqueleto rei. E aí o filho dele, que tinha se transformado em guerreiro, não o que foi possuído pelo Diablo, o outro, vem e mata o que era o esqueleto rei, né, pela primeira vez. E agora, com a queda da Fallen Star, o esqueleto rei surge novamente e a gente acaba de banir ele, acho que pra todo sempre. Vamos voltar. A gente terminou o primeiro ato do Diablo, deu pra mostrar já bastante coisa pra vocês. Dá uma olhada aqui, ver se tem mais. Acho que por aqui não vai ter mais nada. You've got to promise me you'll take good care of whatever I sell you. Pegar a scroll. Pra quem não conhece essas scrolls aqui, são pra identificar os itens. Existem alguns itens que não são identificados, como esse daqui que eu peguei agora. Então ele. A gente usa essas scrolls e identifica o item. Então identificado, troquei. Melhor que o meu.
Ele é. Existem vários tipos de item. Itens que não podem ser reparados, itens que são normais, itens mágicos, itens raros. Itens de sete existem também, se não me engano tem legendários. Legendários não, lendários na verdade. Tem que ver se no Diablo 3 vai ter também. Deixa eu desencantar as coisas aqui. Meu mercenário não pode usar, esse aqui não pode usar também. Esse aqui também não. Um anelzinho que dê mais 19 de vida, deixa eu ver o que esse meu anel faz. Mais 8 de precisão. Precisão acho que é bom pra mim porque eu uso duas armas. Isso aqui eu vou tirar também, botas. Minha bota é melhor. Bota melhor, melhor, melhor. Two hand o meu é melhor. Melhor. Vocês podem ver os itens craftados. Vou trocar, eu quero mais precisão. Naquela hora que eu tinha trocado já esse item, eu já fiquei com dor no coração. Ter tirado ele, mas é bom ter precisão quando se usa duas armas. Magic Spear, será que é melhor que esse? 8.4. Não. I don't know how to use that. Luva. Mas aqui é, hein? Então vamos trocar. A good choice. O elmo. O carinha não pode usar. E cinto. Também não. Acabei de pegar um raro. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra craftar. Opa. Acho que não, já craftei tudo que eu tinha por enquanto. Posso pegar mais um level aqui. Deixa eu ver se apareceu alguma coisa agora. Shoulders. Apareceu shoulders. Então agora posso craftar os shoulders do meu bárbaro. Opa! Estiloso agora. Deixa eu ver se apareceu alguma arma nova. Aparentemente não. Reparar não estou precisando. Por enquanto não tem nada para reparar nesses itens. É, então galera, eu acho que foi isso. A gente fica por aqui com o meu tutorial bárbaro. Lembrando que... Diablo tá sensacional, curti muito, acho que vocês curtiram também, deu pra falar um pouquinho da lore. O que é isso? My dearest Heydrick, do not feel despair, my love. You did everything you could. Our time together meant more than words can say. But in the end, fate is a cruel mistress. Your strength is needed to end the horrors that beset this world. My final wish is that you find your path. Love always. Mira. Bom, essa foi a mulher do ferreiro que a gente matou. Aqui é a casa do Cain. I wish that Leia could live a different life, a more normal life. But alas, such is not her fate. When I pass, there is none but her to continue my work. And the future of this world hangs in the balance. How did your mother die? Well, details are hazy, but I know that Adria was obsessed with chasing the arcane. She knew she could never raise a child. Uncle Deckard believes that the madness and horror of her life finally caught up with her. Bom, então realmente agora a gente fica por aqui, galera. Fazendo só um lembrete, agora você pode escolher as magias que você quer. Você tem 3 árvores. Você escolhe, pode escolher até 6, dependendo do seu nível, você vai desbloqueando a quantidade que você quer. Tinha ganho mais uma skill aqui, mas depois eu mostro ela no tutorial avançado de bárbaro que eu pretendo fazer. Não tem mais como escolher os atributos igual antes, existem ainda as resistências. Existem mais alguns fatores aqui que eu vou explicar no tutorial avançado. A gente... O bárbaro é movido a fúria. Ele gera e gasta fúria. Tem algumas magias situacionais. O inventório praticamente padrão. Não tem mais as tomes, scrolls de portal. Então você tem uma pedra para você voltar quando você quiser. Existe o cubo que desfaz os itens para você gerar material e aprender uma profissão. Você ainda existem as scrolls de identidade. Para você. Identidade não, de.
identificação. Então você pode usar para identificar os itens. É, salvamos o Dead Knight King. Então ele saiu da catedral. Conseguimos eliminar finalmente o Skeleton King, o Leoric. E vamos continuando a nossa busca pela Fallen Stars assim que a Blizzard deixar. A gente tem também um mercenário que acompanha a gente. Nesse caso é um Templário, o primeiro que apareceu. Ele pode usar alguns itens e tem algumas magias que ele libera com o tempo. Eu vou falar um pouquinho mais delas mais pra frente. Existem algumas magias passivas também que a gente abre mais, mas eu falo isso mais pra frente também. E eu acho que é isso, galera. Vou ficar por aqui com o meu tutorial inicial de Diablo. Espero que vocês tenham curtido. Zain, mais uma vez na área. Aquele abraço. Adeus. Adiós. E falando mais uma vez, o próximo tutorial deve ser de Caçador de Demônios. É muito show a classe. Já dei uma boa olhada, uma boa estudada. Vocês vão curtir. Abraço. Aí na área mais uma vez. Espero que você tenha curtido mais esse vídeo que eu trouxe no nosso canal. Se você não está inscrito ainda no meu canal, clique em inscrever-se, pois você irá me ajudar bastante na divulgação do canal, na melhoria, na qualidade das transmissões e do canal. O YouTube incentiva, quanto mais pessoas inscritas, mais recursos eles dão. Eu tenho certeza que vocês perceberam que nos últimos tempos o nosso canal tem melhorado bastante. Eu agradeço vocês mais uma vez. Quem não se inscreveu, se inscreva. Quem já se inscreveu, muito obrigado. Quem gostou de um vídeo, clique por favor em gostei. É muito importante que eu saiba se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando das narrações ou não. Se você não gostar, simplesmente clique em não gostei e eu também vou entender com certeza. Se vocês puderem deixar comentários na área de comentários, é muito importante. Eu leio todos. Alguns eu respondo, outros não, dependendo da necessidade do comentário. E é mais um modo de vocês falarem comigo, né? Por favor, então, coloquem suas opiniões nos vídeos, se inscrevam, se puder, compartilhem os vídeos também. Um segundo pedido que eu queria dizer é para vocês clicarem nesse botão, ZainBR, ele vai redirecionar vocês para a minha página principal. E eu peço que vocês também se inscrevam nos meus outros meios de contato. O primeiro é o Twitter, né? Você só precisa clicar aqui nessa região, você vai ser redirecionado para a minha página no Twitter. Aqui é só você me seguir, igual essa galerinha aqui já fez. E sempre que eu tiver alguma novidade, algum tweet, eu coloco aqui pra vocês. Quem puder e quiser também, é muito importante pra mim, se inscrever na minha página no Facebook, minha fanpage. Eu coloco informações aqui, como vocês podem ver, quando eu vou narrar campeonatos, alguns comentários, só clicar em curtir e você vai sempre estar bem informado dos campeonatos que eu for narrar. Quem quiser ainda, e esse aqui é muito importante, é se seguir o meu canal no Justin TV. O Justin TV é muito importante, é onde eu faço as minhas transmissões ao vivo. Então você clica no Justin TV e aqui em cima vai ter um botãozinho escrito seguir, né? Nesse caso eu loguei aqui da minha conta, então não tem. Mas aqui vai ter um botãozinho seguir, é só clicar aqui e sempre que eu entrar ao vivo vocês recebem uma mensagem. Queria agradecer a todos, nosso canal tem crescido bastante, estou tentando melhorar sempre. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, como eu já disse. Até a próxima, até o próximo vídeo. Abraço.